El nu... Nu am condiția să o tapă țota. Bă, țota, Anis. Să dume aici! Să dume aici! Oh, a cachorro! Olha lá, que tava da pé. Tá perderam. A brincadeira, ó. E aqui é imprensado, viu? Os homens entraram, foi fazendo, foi bagaceira mesmo, viu? Olha a estrada, os homens deixaram, ó. Tá vendo? E aqui tem catinga, gringo, olha. Os vaqueiros que correram hoje aqui, se fosse numa catinguinha bosta, eles tinham pegado ligeiro. Os homens correram. Botaram imprensando. Vocês e os cavalos, vocês podem ser um bom boi sem cavalo. Se fosse um canto mais fino... Trabalhar bonito, galera. A verdade é essa. A passada dela aí na saída aqui, ó. Foi. Ela se distanciou lá dentro do cavalo. Aí era pra ter botado... Hã? Pô, o cavalo se deixou aí, pô. Aí... Dono da Vaca Cara Branca desafia vaqueiros do Nordeste. O dono da Vaca Cara Branca está desafiando qualquer vaqueiro no Nordeste do Brasil. A aposta é de 10 mil reais por dois. O amigo Dóia de Serra Talhada, que atualmente mora nos Estados Unidos, lança esse convite do outro lado do continente. Ele é proprietário de Cara Branca Vingador e Favelado. E aí, vaqueiro, vai aceitar o desafio?